Olá, você que nos acompanha pelo canal NBS, está aí uma dica para quem gosta de obras com diferentes manifestações artísticas. Prepare aí a sua câmera. Nesta quinta-feira, a Prefeitura de Ribeirão Pires começou a recepcionar as mais de 35 esculturas em aço inox para a nova exposição de Lúcio Bittencourt, que levará arte ao entorno do Centro de Exposição e História Ricardo Nardelli, intitulada Imagens do Aço. E é previsto que as obras fiquem expostas por um período de 3 meses na cidade, de forma totalmente gratuita. Além da nova exposição de Lúcio Bittencourt, a estância também dispõe do Museu Aberto de Arte Contemporânea, o MAAC, criado em 2011. O MAAC possui um acervo de mais de 120 obras que levam arte para diversos pontos da cidade e conta com obras de artistas como Maurício Scher, Adélio Sarro e Cláudio Martucci. Os trabalhos abrangem diferentes manifestações artísticas, como a arte modernista, o concretismo e também o grafite. Essas e outras notícias você tem acessando o nosso site, o www.canalnbs.com.br. Se você não é inscrito aqui no canal, se inscreva. Um grande forte abraço e até o próximo conteúdo.